Boa noite a todos. Fazendo nossa entrevista com a Vanessa Faro. Quem está chegando aí, sejam bem-vindos. Estou aguardando a Vanessa aceitar a solicitação. Oi! Olá, tudo bem? Tudo bom? Tá me escutando bem? Você tá me ouvindo? Tô perfeitamente. Tá bom. Isso aí. Seja Tudo tranquilo. bem-vindo. Obrigada, obrigada pelo convite. Boa noite. As pessoas que aparecem na TV é difícil convidar, o pessoal não olha o direct, eu tento mandar no story pra ver, ó, te mandei lá alguma coisa, o pessoal não vê, é difícil. Mas sempre tem alguns que vêm, às vezes perguntar, eu faço com a amiga, aí os caras vão perguntar, pô, como que é? E acaba fechando. Fiz aí com muita gente aí da Baixada Santista aí, agora do Brasil também, pessoas também fora do país. E fiquei Que feliz que legal você essas aceitou. entrevistas. Mas é claro, com o maior prazer. É que às vezes você falou do pessoal, deixa eu ver, que às vezes eles recebem, a gente recebe muito recado, muita mensagem, e às vezes cai. Depois é que eu descobri que tem um outro lugar que caem as mensagens, tipo assim, lá no geral, ou então que você tem que aceitar a solicitação de mensagem. Isso eu só fui descobrir depois. E aí ficou as mensagens perdidas lá no meio. Ainda bem que eu vi a sua. Entendi. Ah, legal, isso aí. Bom, pessoal, eu falo galera, que a maioria é jovem, né? Então, Sim, eu também galera, boa falo. noite. Vocês podem fazer pergunta para a Vanessa decorrer da nossa entrevista, tá bom? A gente teve mais ou menos umas 10 perguntas decorrer da semana. E mais, podem ficar à vontade aí, interromper a gente. Com Só tem aqui, certeza. ó, o balãozinho com ponto de interrogação. Manda ali que aí eu vejo ela, aciono para ela ver também, a gente lê e responde aí. Fica à vontade, a casa é sua. A gente tem mais ou menos uns 40 minutos aí para você contar sua história. Se apresenta. Opa! E aí decorrer eu vou subindo umas perguntas e aí você vai falando. E vamos que vamos. Tá ótimo, vamos aí. Quem tiver dúvida, como você disse, é só perguntar. Bom, meu nome é Vanessa Faro, sou jornalista esportiva da TV Tribuna, mas comecei no jornalismo na TV Tribuna em 1996. Na verdade, eu cheguei a entrar antes, logo que eu me formei, em 92, 93. E aí eu saí, eu engravidei, fui morar em São Paulo. E, na verdade, eu não pensava em trabalhar em TV, eu pensava em trabalhar na área de revista, que eu gosto muito de escrever e tal. E aí eu fui realizar o meu sonho. E aí, quando eu voltei para Santos, a convite do falecido, saudoso editor-chefe da TV Tribuna, Carlos Manente, aí ele falou: olha, a gente vai estar começando com o jornal, porque antes só tinha o JT2. A gente vai estar começando com o JT1, eu queria que você fizesse um teste como apresentadora. Só que aí quem Legal. passou foi uma amiga minha, a Paula Qualiato, e eu acabei passando de stand-by do Tribuna Esporte. Quem apresentava na época era o Eduardo Silva. E aí fui contratada como produtora repórter. Não comecei trabalhando no esporte, comecei trabalhando no geral, fazendo produção, matérias do geral, que a gente chama, né, que é do dia a dia, de tudo, de porto, política, polícia. Fiz muita matéria de polícia no começo de carreira, e geralmente quem está começando na carreira, o pessoal coloca no horário da madrugada para trabalhar. Então, eu trabalhei muito de madrugada, Nossa. fazendo matéria, BO, essas coisas todas, e nos finais de semana me deixavam fazer esporte, porque eu sempre gostei. Mas nunca imaginei que fosse trabalhar nessa área. E aí eu me encantei, inclusive uma editora, que a Silvia Rovai, chegou para mim e comentou, falou assim: olha, eu não sei o que acontece, mas chega o seu texto, quando você escreve, você faz a reportagem sobre esporte, ele é muito legal, parece que ele flui. E realmente sempre foi assim aquele prazer em escrever sobre esporte. Caramba, que legal. E aí
foi indo aos poucos. Eu comecei no geral, aí foi indo aos poucos, final de semana me deixavam fazer uma reportagem ou outra. Eu comecei fazendo reportagens. O primeiro ao vivo que eu fiz foi de Taekwondo com o mestre Fábio Goulart. Legal. E foi muito legal, eu morrendo de medo, meu Deus, e agora? Mas o Fábio eu já conhecia, que eu sempre pratiquei ginástica e tal, então eu já conhecia o Fábio, então, e aí foi fácil, fiquei em casa, vamos dizer assim. E Verdade. aí foi indo, foi apaixonante. E aí aos poucos eu comecei fazendo matérias de futebol com a ADG, no Guarujá, o Jabaquara, Portuguesa Santista, aí só depois que me deixaram fazer matéria do Santos. E aí eu fui a Legal. primeira mulher setorista de futebol da TV Tribuna fazer o Santos Futebol Clube. Então, quando eu fiz, olha, eu cheguei a fazer o Santos em 98, 99, eu ainda não era setorista. Mas aí no ano de 2000 eu comecei, me efetivaram como a efetorista do Santos Futebol Clube pela TV Tribuna. Então às vezes só tinha eu Legal. de mulher no treino, mais de 60 caras e só eu lá chegando no quem é essa, né? Porque às vezes muitas repórteres às vezes iam, mas elas não eram repórteres do jornalismo esportivo especificamente, às vezes eram repórter do Sim. geral que iam lá e caíam de paraquedas, né? O chefe mandava fazer. Ou então eram repórteres que vinham de São Paulo, mas elas não acompanhavam o dia a dia do Santos. Então eu fui a primeira mulher de TV a trabalhar no dia a dia do Santos. Olha, passei por cada perrengue, não tinha nem, olha, banheiro feminino pra Nossa. gente. Era um container, era um ó. Caramba. Mudou Nossa. muito. Mas aí eu fiquei, Legal. eu brinco que eu fui pé quente pro Santos. Eu peguei aquela fase incrível do Robinho, Diego e companhia, né? O Santos foi campeão brasileiro em 2002, depois em 2004 cheguei a acompanhar, viajar com o Santos, fazer matéria da Libertadores, então assim Legal. vivia o dia a dia mesmo do time. Então foi muito legal, foi muito apaixonante. E aí depois em 2005 eu comecei a me dedicar aos outros esportes, os esportes olímpicos ou então esportes amadores, que também é muito apaixonante, que é com que eu trabalho mais hoje em dia. Fazer até o ano passado o programa Corpo em Ação aos sábados ao vivo, Verdade. né, que é um programa que era o meu xodó, que era só falando sobre outras modalidades, não só do futebol, né? Porque quem é atleta, eu vi que tem alguns até aí acompanhando, Márcio, olá e tudo mais. O pessoal também do Dragon Boat. Então, realmente falta espaço para esses outros esportes. Então, eu sou a maior defensora da gente estar mostrando outra coisa além do futebol. O futebol é apaixonante? É. Mas a gente tem tanta modalidade linda, tanto atleta incrível, principalmente aqui na Baixada Santista, né? A gente Verdade. tem cada atleta de seleção, para-atleta também. Então é fascinante. E é fascinante porque o Corpo em Ação sempre revelou grandes talentos, inclusive o Neymar. Eu lembro dele pequenininho, quando ele jogava na Copa TV Tribuna de Futsal Escolar. Então a gente vai acompanhando. Hoje em dia não está ainda o Corpo em Ação por causa da pandemia, então a gente deu uma parada, porque não dá para fazer reportagem especial nessa situação que a gente está. E aí eu continuo apresentando o Tribuna Esporte de segunda a sexta, que também é ao vivo, né? Então é muito legal. Aí eu falo de futebol, mas sempre que dá, eu encaixo outro esporte ali no meio. Tá certo, isso aí. Eu me Eu lembro acho de uma que das. até esse. Não, pode falar. Não, Pode não, falar, fala, depois. fala, fala que senão Eu achei que você me esse deu. programa aqui agora entrou, eu achei que ia ser também, ia ser alguma coisa do esporte, né? Esse O programa que tem da. também na tribuna. É da minha amiga, inclusive, da Vanessa Martins, minha amiga, o Vai Nessa. Ele ficou parecido com um programa antigo que tinha na TV Tribuna, que era a Cristina Guedes que fazia, que era o Revista da Sim. Praia, que era uma coisa Verdade. assim, pautas interessantes, pessoas interessantes, ficou mais ou menos por aí, né? E agora eu espero ainda que um dia volte o Corpo em Ação, mas senão a gente vai botando ali no Tribuna Esporte com todo amor e carinho, dando destaque para os atletas da região, não só do futebol.
Verdade. tem muito, né? Muito atleta aqui, gente. Tem, tem. Natação, o Márcio Latuf faz um trabalho fantástico ali pela Unisanta. A natação é impressionante. O judô também. A gente tem atleta medalhista de ouro, Rogério Sampaio. Tem o Leandro Guilherme, que foi 2 vezes medalhista de bronze em 2 Olimpíadas. Tem a Dani Zangrando, que representou sempre tão bem as mulheres, assim como a Andrea Berti, Priscila Martins. Bom, enfim, o judô sempre foi muito forte aqui. O surf, a gente tem os nossos representantes, a Baixada, a região, os nossos representantes no circuito mundial. Então, assim, eu sempre faço Verdade. questão de lembrar isso, porque às vezes a pessoa esquece como a Baixada Santista é rica no esporte, né? E isso é fantástico. Tem o Gessé Mendes do Guarujá, o Adriano de Souza, mineirinho, que foi campeão mundial do Guarujá. Tem o Caio Belli, que representa o Guarujá. Então, tem o Alex Ribeiro, de Praia Grande. Tem o David Silva, que é da Prainha Branca. Agora, já todos esses, por exemplo, o Gessé não está esse ano, mas todos esses estão no circuito mundial e são da nossa região. Então, é muito Verdade. legal da gente falar e dar voz para esses atletas e para os para-atletas, que nem a gente vê a minha querida Beth Gomes, para-atleta, campeã mundial de lançamento de disco, enfim, ela vai para a Paralimpíada de Tóquio. Então, assim, é Que legal. santista. É muito legal Verdade. isso, né? A gente tem muita Legal. história para contar. E eu me sinto honrada de poder conhecer esses atletas e, sabe, de alguma maneira tentar fazer parte dessa história. É muito legal mesmo. Se alguém tiver alguma curiosidade, pode perguntar também. Verdade. O Fábio, ele tem uma academia aqui do lado, aqui do meu bairro. O Fábio? Eu conheço ele quando eu era pequeno, né? Porque ele é mais velho, mas eu conheço desde novinho ele, mas ainda não tive a oportunidade de entrevistar ele. Já passou gente do Taekwondo aqui e outras modalidades esportivas de luta, mas ele ainda não consegui fechar. Ó, o Oca entrou, amigo do meu marido. O Oca foi Oi, Oca! Inclusive, agora. ele foi entrevistado por você, não foi? Foi agora a quarta e foi bem no comecinho da pandemia também. Ele é praticamente meu pai na parte escolar. Fiz estágio com Mesmo? Que ele, depois fui legal! trabalhar com ele. Então ele está de Show! portas abertas aqui. Aí Minha gosto nutricionista muito entrou, dele. Aline, Aline, tô até com vergonha. Eu vou ligar para você para voltar, tá? Minha nutricionista pro meu tratamento, né, de câncer, para quem não Sim. sabe. E aí ela que tá me acompanhando, é maravilhosa. E é isso. Você perguntou, me lembro que uma das perguntas que você me mandou é se a minha mãe foi jornalista, se alguém da minha É. família tinha sido jornalista, né? É, não. Não. Meu pai, ele foi economista, foi professor durante mais de 20 anos da Faculdade de Economia e Administração da Unisantos. O nome dele era Marcílio Bragueta Soares. E a minha mãe era conhecida como Maria Faro. Minha mãe, ela trabalhou com várias coisas. Ela tinha o sonho até de fazer a faculdade de jornalismo, que ela escrevia poesias, ela escrevia muitíssimo bem. Mas, na verdade, ela fez faculdade de História, de Artes Plásticas e Direito. Ela foi, na verdade, uma estilista de muito sucesso, que era ligada à moda. O nome dela, a loja era conhecida como Maria Faro. Ela era estilista, trabalhou vários anos com isso. Depois, ela trabalhou com um bistrô. Antes de ser moda comida natural, ela trabalhava com isso, ela cozinhava muito bem. E aí, no final, assim, ela acabou exercendo advocacia, mas ela não curtia muito, não. Mas ela gostava porque ela trabalhava na Secretaria de Habitação em São Paulo. Então, ela procurava ajudar as pessoas nessa área de habitação e tudo mais. Ela sofria bastante, por sinal, Imagino. né? Mas aí eu tenho um tio-avô por parte de mãe, quer dizer, já faleceu também. É um poeta. Quem gosta de poesia e tal conhece até Aristeu Bulhões. Ele nasceu em Maceió, que parte da minha família, da minha mãe é de Maceió. E ele era membro da Academia Alagoana de Letras e da Academia Santista de Letras, Aristeu Bulhões. Ele morou aqui e ele adotou Santos e fez vários poemas sobre o mar, sobre Santos. Então tem um pouquinho da veia, né? Já vem aí o pessoal da minha família sempre gostou muito de escrever. E aí surgiu o interesse pelo jornalismo. Pô, que legal. De estar tá Isso aí. contando histórias. É, a pergunta era para começar, você falar um pouquinho, porque você escolheu o jornalismo e se tua mãe também foi jornalista, né? Isso aí.
eu tive muita sorte, eu fui muito privilegiada em relação aos meus pais, porque como meu pai era um professor universitário, a minha mãe também estudou muito, assim, eu tive muita sorte que eles sempre procuraram me propor, assim, cultura, estudo, então tudo que eles podiam, desde música, eu acordava de manhã escutando música, meu pai adorava rock dos anos 50, dos anos 60, Elvis Legal, Presley, boa a minha mãe escolha. gostava, nossa, até hoje eu amo, né? E a minha Também. mãe, nossa, demais, Eu nem sou e... dessa época, mas eu gosto. Mas é muito, a minha filha ama, pra Muito você ter uma legal. ideia. E a minha mãe gostava muito de MPB também, então acordava escutando as músicas de MPB. Sempre foi, a gente sempre teve muita música em casa. E aí eles sempre proporcionaram isso para mim, sempre a parte de cultura sempre foi muito forte na minha educação. Então eu acho que Legal. daí veio esse sentido. E eles sempre foram pessoas assim que eles sempre falavam para mim, todo mundo é igual, eles, para não ter preconceito, para aceitar as pessoas do jeito que são, então eles sempre me direcionaram para esse lado mais humanitário. Então acho que aí juntou o jornalismo, foi a profissão que eu consegui encaixar isso tudo, entendeu? De poder Entendi. estar contando histórias, escrevendo, lidando de certa forma com a cultura e também de alguma maneira estar ajudando as pessoas. Então foi isso que me Legal. fascinou da profissão. Pô, da hora. Bom, aqui a segunda. Ah, você Felipe fala um pouco Molinas do. aí, outro Você atleta. falou do Tribuna do Técnico. Esporte, né? Então, fizeram uma pergunta aqui. Quando você passou a ser apresentadora do Tribuna Esporte? Então, como eu disse, eu comecei como produtora repórter do geral, trabalhei aí como repórter do geral, aí eu fui setorista, aí fui repórter de esportes, aí fui setorista do Santos. Futebol Clube até de 2000, setorista mesmo de 2000 até 2005. E aí depois de 2005 até hoje aí no Tribuna Esporte. Caramba, não Legal. vou nem falar muito. Vou falar, essa mulher tá Experiente. velha para apresentar. Não, é claro, pô, a gente não tem essa de idade não, tem que valer a É, experiência e a tem gente que fala vontade, isso, a aí eu falo, não, tá energia. experiente. Tem gente que tem esse problema. Se E aí falar que foi tá isso. velho, meu Deus do céu, sai briga. Ah, não, não pode. Mas eu não me sinto velha, não. Eu tenho 50 anos de idade, com maior orgulho eu falo. Tá Eu acho nova. que mudou. Mudou muita coisa, né? Antigamente, você falava uma pessoa, quando eu era nova, eu pensava, a pessoa tem 50 anos. Eu falei, meu Deus, que coisa, a pessoa tá velha. E hoje em Verdade. dia eu me sinto, sinceramente, adolescente. Eu acho que com mais energia até do que quando eu era adolescente, que eu acho que a vontade de viver é tanta. E aí a gente tem essa energia toda. E a maturidade também ajuda muito. Verdade. A terceira aqui é do esporte que você pratica hoje, um dos Canoa esportes, né? Havaiana. É a prática, né, Ó, o da remo canoa. aqui atrás, Pessoa. inclusive. Meu Ah, que reminho. legal. Eu que desenhei, Isso ó, aí é que muito picurei. bom. Nossa. É, que meu reminho. Canoa Havaiana, eu me apaixonei. Eu fui fazer uma reportagem, na verdade. Até hoje eu falei no Instagram com a Rosane Coimbra. Ela falou assim: ah, vai ter uma reportagem, uma remada só de mulheres. E aí eu fui fazer reportagem, meu Deus, eu fiquei encantada. Mas aí sabe quando você começa e para, começa e para. E aí eu recebi, depois de alguns anos, um convite. Olha, sem saber que eu ia ter o um problema de câncer, né? Eu recebi alguns anos depois o um convite do Fábio Paiva, canoísta, que ele queria fazer um desafio, que ele chamava a equipe de Caôra. E um desafio daqui, remando daqui, até a Laje de Santos, que são uns 47 quilômetros, mar aberto. E ele falou, pô, a minha mãe, para quem não sabe, né, ela faleceu de câncer de mama. Então, ele queria colocar na canoa mulheres que tivessem passado por alguma questão como essa do câncer de mama, para levantar uma bandeira, para falar que existe vida após o câncer. Então, eu Sim, fui lógico. representando a minha mãe. E aí foi paixão, e aí eu continuei fazendo outros desafios, e hoje em dia eu treino com Marinho Cavaco, e da CPT, até tem um vídeo muito engraçado que aconteceu comigo ontem, Caindo. ontem eu caí, gente do Nossa. céu, levei mó caldo, mas eu me divirto, Acontece.
Porque é um esporte que é, eu acho que todos, né? Mas no caso da canoa havaiana, para mim, é um momento de conexão total. Eu estou em contato com a natureza, estou praticando o esporte, porque eu gosto de praticar esporte. Eu gosto, é uma coisa que me dá prazer. Então, eu estou praticando esporte e eu sou daquelas, eu não gosto de esporte solitário, sabe? Eu gosto de falar com as pessoas, eu gosto disso. Então, a canoa havaiana me proporciona isso. Então, é uma turma muito legal, eles me adotaram assim. Então, é fantástico esse espírito que o esporte proporciona, de você estar conhecendo pessoas diferentes, tá praticando uma coisa saudável e, por que não, uma conexão com Deus, com uma energia que você está ali no mar. Né, com a Verdade. natureza, é fantástico. Legal. Para mim é uma terapia, realmente. Quando eu fiquei parada agora, porque eu fiz a mastectomia e a reconstrução da mama esquerda, eu tive que ficar um tempo parada e eu fiquei Verdade. desesperada. Aí, a primeira coisa que eu perguntei para o médico: quando eu vou poder voltar a remar? Pelo amor de Deus! Aí ele liberou, então já voltei, graças a Deus, que eu acho que faz Legal. bem para a cabeça, né? Ótimo. Tudo isso. Ô, pessoal, Daniele, Alexandre, tô vendo o pessoal que tá entrando. Beijos. O Fábio Paiva, eu conheci ele quando era molequinho também. Eu já fiz muito esporte, que nem você. Então eu já fui da canoagem brasileira, era federado e Ó, tudo. da canoa. Apesar que eu, no máximo, consegui ficar em terceiro, canoagem, pelo Regatas, antigo Regatas. Poxa, que E tinha legal! o Guto, não sei se você chegou a conhecer, ele é engenheiro naval. Hoje acho que ele está no Vasco, ele Ah. faz todos os barcos, os remos, geral. Ele trabalhava no Regatas, Ah. ele fez uma prancha de madeira pré steel na primeira a loja do Panamá. Tinha Nossa! uma prancha enorme de madeira logo ali, Sim, ele sim, fez. sim. E eu construía com ele, porque eu era menino, ele falava, vamos lá, eu vou te Nossa, é ensinar a mexer com a demais, né? marcenaria. E aí, quando dava, eu ia pro barco e aí ele começou a me treinar também, me apresentou pro técnico, e aí eu conheci, o Fábio não deve me conhecer mais, porque eu era muito pequenininho, mas eu fiz diversos esportes lá, e o remo era mais difícil, porque aí eles queriam, ele fala, pô, como você gosta de ficar individual, eu gostava de ficar sozinho, era contrário de Eu você. não gosto de E ficar aí eles sozinha, eu gosto de gente. me colocavam nos barquinhos bem fininhos, aí era mó briga, porque tinha que ter muito equilíbrio, Nossa, né? eu Era um. sei. Ai, minha irmã do coração entrou, Ivana. Menina, eu fui tentar uma vez ir de OC1, né? De canoa Sim. individual. Jesus, eu levei tanto caldo, eu ria e levava, virava a canoa. E eu ria e Nossa. virava a canoa. E falei assim, gente, não dá isso pra mim. Vou na de OC6 mesmo, pra quem não sabe, OC6, que é uma canoa havaiana com 6 lugares. Que aí eu gosto, né? Legal. Hoje em dia isso é Assim. multidão. É, verdade. Mas eu fiz, eu realizei um sonho no ano passado. E aí eu comecei, depois do Fábio, eu comecei a treinar com a equipe da Thaís Amorim, a Kiala, que ela me chamou para a gente fazer uma equipe para fazer a volta à Ilha de Santo Amaro, que é aquela volta de canoa tradicional que ia ter agora, mas foi suspensa, vai agora só acontecer em outubro, se eu não me engano, e é a volta à Ilha de Santo Amaro, quer dizer, Guarujá, né? Você passa aqui por Sim. Santos, Guarujá, Bertioga, passa aqui. Volta Legal. pelo porto, são quase 76 quilômetros remando. Claro que a gente vai revezando, mas é punk, é puxado e é maravilhoso. Eu vou ser sincera, eu tô louca para fazer de novo. Eu queria fazer esse ano de novo, mas eu tô sem equipe porque todo mundo achou que ia acontecer agora e agora não teria como eu fazer de jeito nenhum, porque eu ainda não, Verdade. né? Ainda não tô totalmente recuperada. Mas ano que vem eu faço. Com certeza vai fazer. Aí, eu ganhei medalha, tá pensando o quê? A minha equipe, a Lógico. Kiala, a gente foi segundo lugar do Open Nossa, feminino. É, legal. então, é muito legal. Muito legal. Praticar E mais, acho que fica em primeiro, com certeza. tem uma equipe que eu tô fazendo parte, que agora a gente não tá podendo remar essas meninas, que é a do Dragon Boat, Nina Rosa, que é da Claudinha Barbieri, ela me chamou para fazer parte, mas a gente não tá podendo treinar. Porque são só com mulheres sobreviventes de câncer de mama. Então, já é considerado grupo de risco, né? Então, o Ah. Dragon Boat se tornou um esporte
que é para mulheres legal. Com sobreviventes de câncer de mama. Inclusive, tem competições internacionais. O próximo mundial vai ser na Nova Zelândia. Só mulheres sobreviventes de câncer de mama competindo. Virou um símbolo. Porque houve uma pesquisa, um médico canadense, ele fez essa pesquisa durante muitos anos e ele descobriu que a remada, o efeito da remada, ele é o melhor esporte para recuperação de mulheres que fizeram mastectomia ou tiraram quadrante e tudo mais, que tiveram câncer de mama. Então, porque diz, vamos, vou ser bem grosseira aqui falando, né? Se algumas pessoas tiram, né, a parte da axila, dos linfonodos, muitas mulheres perdem o movimento, não conseguem esticar o braço. Então, e o remo, a remada do Dragon Boat, ele fala que ajuda justamente a você estar recuperando esses movimentos. E também, muita gente fica com o braço inchado quando faz aquela raspagem da axila, do linfonodo. E aí, ele desincha na hora. É impressionante. Nossa. Eu vi várias mulheres e é muito lindo o trabalho. E a gente tem, o pessoal da Uma Uma em São Paulo, tem várias equipes de Dragon Boat, mas é que o pessoal não conhece muito. E é uma energia maravilhosa. Legal, minha mãe vai lá também. Vai, ela também... me avisa, quando voltar eu te aviso pra tua mãe lá. Minha mãe, ela também teve câncer duas vezes também. Nossa! Sobreviveu, Deus falou, ainda não Olha é essa hora. Aí. Ela é uma sobrevivente, então com certeza ela vai também, vamos ver se ela vai pro remo. Vai sim, é maravilhoso, ela vai adorar. Eu acho que não só isso, mas eu acho que é o astral, né? Você tá ali se conectando também com pessoas que passaram pelo mesmo tipo de problema, de questão de saúde, assim como você, ou então que ainda estão passando, que nem eu ainda estou em tratamento. Então é muito bom porque uma dá força para a outra. Eu acho que é assim. Na vida a gente tem que estar um ajudando o outro. Verdade. Verdade. Bom, vamos falar um pouquinho sobre a notícia. Como que foi receber a notícia do câncer? Então, eu já estava desconfiada, porque foi em julho do ano passado. Eu estava aqui assistindo uma série com a minha filha, num domingo, e aí eu senti, do nada, eu mexi no seio e eu senti um nódulo. Eu falei, opa, isso não estava aqui antes. Na verdade, eu senti primeiro um carocinho em volta da areola. Eu falei, gente, que bolinha é essa? Estranho. Estranha. Na verdade, essa bolinha não era nada, mas ela me serviu para chamar a atenção do nódulo que estava. Que aí eu comecei a palpar e eu falei, caramba, isso não estava aqui antes. E aí eu fui no meu ginecologista, o ginecologista falou para fazer a mamografia, a ultrassonografia, e na hora que eu fui fazer, eu já estava desconfiada, e na hora que eu fui fazer, durante o exame, ainda comentaram, falei assim, eu vou conversar com o teu médico. Quando falou isso, eu falei, tem alguma coisa estranha. Mas aí, até então, você achar que é e você estranhar, é uma coisa. Mas aí quando chega no oncologista e o médico fala para você, olha, você realmente está com câncer de mama, no meu caso, passou um filme na cabeça. Porque como eu disse, a minha mãe faleceu de câncer de mama. O dela também foi da mama esquerda, só que o dela era o que a gente chama de tumor de Paget, que foi o que a atriz Patrícia Pilar teve. Ele começa, na verdade, no bico do seio. E só que quando a minha mãe descobriu, que muitas mulheres se confundem porque não apresentou na mamografia e ela achou que fosse um problema de alergia. E, na verdade, porque coçava, começou a ficar o bico, começou a sangrar. Isso já é algum dos sinais do câncer de mama. E quando ela foi ver, já estava bem adiantado o caso. No meu caso, não. O meu câncer é diferente, ele é mais hormonal. Só que quando eu descobri, ele estava com um nódulo muito grande já, porque ele come bola aí em algum momento. Eu sempre faço mamografia, ultrassonografia, mas eu acho sinceramente, que no ano passado eu devo ter apagado da memória. Eu não sei o que aconteceu. Eu sei que quando eu levei o exame, aí o médico falou, é câncer. Então eu fiquei muito mal, porque eu lembrei da minha mãe.
Mas ao mesmo tempo isso me deu força. Porque eu tenho minha filha, a minha filha tem 26 anos e eu tenho um irmão que é 20 anos mais novo do que eu. E meu irmão, os nossos pais como morreram, então eu meio que adotei o meu irmão, né? Eu brinco que eu sou irmã. Então eu tenho o meu grande amor da minha vida, que é a minha filha, tenho o meu irmão, e meu irmão tem um filho, que é o Bernardo, que é a coisa mais fofa do mundo. E eu falei assim: olha, eu sofri muito com o tratamento da minha mãe, foi punk o tratamento, ela fez mastectomia, ela não fez a reconstrução, ela fez quimio, ela fez radioterapia, ela fez quimioterapia, ela sofreu horrores. Eu falei: ah, eu não vou repetir essa história, não vou ser igual, não vou. Vou tentar, né? Procurar levar com mais leveza. Porque procurar passar uma mensagem para não traumatizar, vamos dizer assim, a minha filha, meu irmão, minha família. E eu tive muita força, muito apoio deles. Claro que a primeira a saber foi meu marido. Eu entrei no carro com ele, aí eu comecei a chorar, eu falei, fiquei em estado de choque. E aí depois eu senti uma energia muito grande, uma fé muito grande de que tudo ia dar certo. Porque eu tenho uma visão espiritualista da vida. Eu acho que aqui é uma passagem. Então, não sei se de alguma maneira isso também acaba confortando a gente. Independentemente de religião, eu acredito que a gente está aqui para aprender alguma coisa. Eu acho que a Terra é uma escola. E eu não acho que é, você nasceu, viveu aqui, puf, morreu e não existe mais nada. Eu não acredito nisso. Eu acredito que existe uma vida além dessa nossa, uma vida espiritual. Então, eu acredito que quando a gente morre, isso aqui, que é a nossa carne, tchau, acabou, mas o espírito continua. Então, isso, de certa forma, me trouxe um conforto, essa sensação de que eu estava protegida. Deus, essa força cósmica, enfim, me protegendo. Então, aí eu criei o Patricinha Casca Grossa, além do meu, né, do Vanfar, eu criei o Patricinha Casca Grossa, que era para falar justamente sobre esse assunto de câncer. Porque até meu marido questionou, mas por que que você não botou no mesmo, né, perfil do Instagram, no Vanfar, sobre o câncer? Eu falei assim, porque ia ficar perdido. Eu acho que as postagens iam ficar perdidas no meio do Vanfaro, que eu falo muito sobre bastidores da TV, sobre esporte, sobre os meus treinos, família. Eu achei que tinha que ter um canal só, o Patricinha Casca Grossa, para pessoas que estejam precisando de estímulo, né? De superação, de estar contando o que está acontecendo comigo e de mostrar que, olha, vamos lá, com fé, com garra, com coragem, eu quero viver, estou aqui para isso. E vão embora. É isso. Mas é claro que dá um medinho. Óbvio, Ah, né? Um com medão. certeza, nossa. Um medão, que nem semana que vem, por exemplo, eu vou voltar no médico, eu vou em outro médico para saber se eu vou fazer radioterapia ou não. Porque no Ótima pergunta. momento, todos os médicos, que eu fui em vários. E eles falaram que eu estava muito grande nódulo, que não dava para só cortar um pedacinho, então tinha que ser mastectomia. Mastectomia, isso é tirar, né, a mama, tinha que ser mastectomia total, seio esquerdo. E aí eu fui, um falou que não queria fazer reconstrução logo de imediato, queria esperar eu fazer todos os tratamentos. Então fui em médico que falou que eu ia ter que fazer quimioterapia vermelha, que é a mais forte, que ia ter que fazer radioterapia, que ia ter que fazer o pacote inteiro. Fui médico que falou que ia fazer reconstrução no dia, colocar silicone. Tinha médico que falou que ia colocar extensor. E nisso tudo, sabe que eu percebo? A gente já está muito fragilizado. A gente já está Verdade. sem saber. A gente está querendo lutar por nossa vida. E a gente está tendo que administrar o que está passando, esse turbilhão de emoção que está passando na nossa cabeça, o medo. E ao mesmo tempo você não quer que a sua família sofra. E aí você começa a pegar a opinião de um monte de médico, te falou: olha, você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, isso, aquilo. Aí teve um dia que eu surtei, mas eu surtei. Eu estava com meu irmão, e meu irmão falou assim: ah, você tem que decidir que tratamento você vai fazer, porque o tempo está passando, e o câncer é uma doença que você não pode esperar. Você Vacilar. tem que, né? E Sim. eu surtei, eu falei: eu não vou fazer mais nada. Porque o médico fala uma coisa, que eu tenho que fazer quimio, e o outro médico fala que não, eu não vou fazer nada. Aí meu irmão falou assim: para, chega. Que meu irmão
tem o trauma, né? A gente ficou traumatizado com a história da minha mãe. Ele falou assim, não, você não vai ser a mesma coisa. Pega, então, uma outra opinião. E aí você vai assim, que esse médico falar, aí até então eu tinha procurado todos os médicos de Santos, excelentes, mas aí ele recebeu a indicação de um amigo e de um médico de São Paulo. Falou assim, olha, vai só para você escutar o que ele vai falar. Aí, dependendo do que ele falar, você faz o tratamento com o médico daqui de Santos, que bater. Só que não teve jeito. Médico tem muito de você bater o santo, né? Quando eu cheguei lá, olhei pra cara do médico de São Paulo, do jeito que ele tratou a minha família, do jeito que ele tratou a minha filha, meu irmão, meu marido. Aí, todos nós saímos de lá assim, é esse. O que ele falar que tiver que fazer, eu vou fazer. É químio, é rádio, é ficar careca, ponta cabeça, bananeira, não tem problema, a gente faz. Verdade. E aí ele decidiu fazer a mastectomia. E aí tem um lance legal a respeito de esporte. Olha que loucura. Foi o primeiro médico que falou isso. Eu falei para ele, olha, doutora, tudo bem, vamos tirar fora isso. Eu brinco de alien, né? Falava, vamos tirar esse alien embora, mandar embora. Mas ele falou assim, eu falei para ele, meu irmão falou para ele, olha, só que ela é atleta de canoa havaiana, ela pratica canoa havaiana. Aí, na hora, ele falou assim, opa, então muda a questão da reconstrução. Porque até então ele estava falando de fazer a reconstrução, que hoje em dia é normal você fazer uma reconstrução mamária, não era nem com silicone, nem nada, é com enxerto, mas aí você tira o músculo da barriga, ou então o músculo daqui de trás. Aí ele falou, não, você vai conversar com o cirurgião plástico, o doutor Gustavo, que trabalha com ele, inclusive, e ele vai te orientar. E aí o doutor Gustavo, sabendo que eu faço esse esporte, eu mostrei para ele as imagens de treino e tal, aí ele falou assim, não, a gente vai fazer uma reconstrução, a gente vai fazer a mastectomia e no mesmo dia vai fazer reconstrução. Muita gente questiona isso para mim, por quê? Vai de médico para médico, de tratamento para tratamento. É médico que não gosta de fazer a reconstrução logo em seguida, porque você tem que fazer quimioterapia depois, ou radioterapia, e a radioterapia realmente ela altera, né, a reconstrução. Mas o meu mastologista, Dr. José Luiz Bevilacqua, ele falou o seguinte, que ele acha que o câncer tem muito da questão emocional, e é verdade. Então, a partir do momento que a mulher sai da cirurgia mastectomizada, algumas ficam muito deprimidas e isso não é legal para recuperação. Então, ele é a favor de fazer a reconstrução no mesmo dia, porque a mulher já sai, porque já é um impacto, né? Porque o seio já representa aquela coisa maternal, aquela coisa de vida. Então, você pelo menos não sai traumatizada. E realmente, eu vou ser muito sincera. Eu saí de boa. Eu sei que até uma das perguntas que você tinha mandado, né, que o pessoal perguntou, como é que eu me senti com a cirurgia, se eu gostei do resultado. Eu amei o resultado, mas o meu resultado foi o seguinte, foi... Eu fiquei 10 horas na sala de cirurgia, que é uma das perguntas, né? 10 horas na sala de cirurgia, uma hora e meia com mastologista e o restante com cirurgião plástico, porque foi uma operação diferente. É uma operação que muita gente não conhece, que é como se fosse uma abdominoplastia, vai, ele tira da barriga, tira a gordura da barriga, e com isso, da barriga, ele faz o teu novo seio, o enxerto. Só que para isso, você não pode fazer simplesmente tirar e colocar, ser que nem Frankenstein, entendeu? Não tem como, porque senão morre, gangrena, acaba. É isso mesmo que a Ivana está falando, uma técnica revolucionária que usou a própria pele, exatamente, Vi. E aí o que acontece? Tem que ser feita uma parte da cirurgia por microscópio, porque ele tem que religar as conexões, os nervos, os vasos, entendeu? Então, assim, e é claro... Tem o risco depois, eu ainda tinha o risco 3 dias de ver se realmente tinha funcionado, porque eu corri o risco de não ter funcionado e de ter que fazer de novo uma cirurgia. Diferente aí colocar um implante, um silicone, enfim. Mas no caso meu, não. É só do meu... Ah, o Tico e Teco do Silver! Surfbirds, adoro eles! Então, foi uma coisa... Vera, então, é uma técnica, Vera. O meu médico falou que aqui no Brasil eu fui uma das 250 pessoas aí. Porque muita gente fala, ah, eu fiz essa mesma técnica. Que pensa que tirou da barriga, mas e puxa o músculo.
Não mexeu em nenhum músculo. Ele simplesmente fez essa reconstrução, só que ela tem que ter uma ligação microscópica. E tá tudo ok, mas o medo de voltar para a canoa era de que os pontos fizessem assim, né? Mas eu saí bem, como é que se diz? Eu tive que ficar ainda mais 7 dias em São Paulo, saí do hospital depois de 3 dias, mas aí fora isso fiquei em São Paulo, porque ia ser muito delicado eu voltar para Santos, para Serra, porque eu tenho uma cicatriz de ponta a ponta aqui na barriga e aqui no seio. O seio. As pessoas, eu falo de boa. A cirurgia, eu teria agora mais 2 etapas, que eu não sei quando que eu vou fazer. Então, agora tá o seio, ele ficou até maior um do que o outro, e eu vou explicar o porquê. E eu, como por causa do câncer, atingi o bico do seio areola, não deu para aproveitar. Então, eu posso fazer no futuro uma tatuagem, que tem hoje em dia tatuagens incríveis de 3D. Mas o meu médico falou que se eu quiser, ele faz a reconstrução com um pedaço de pele, ou então tira um pedaço do bico do outro seio, fazer uma reconstrução do bico, e aí eu faço a areola com uma tatuagem. Para mim, eu vou ser muito sincera, é tudo muito natural. A minha amiga Ivana, que é minha irmã de coração, ela viu, apertou, viu que tá natural. É a Tá bom. mesma coisa, agora eu tô com um seio maior do que o outro, porque. O médico me avisou, gente, vocês vão rir dessa história, porque eu não acreditei. Ele virou para mim e falou assim: Vanessa, você não pode engordar. Eu, como assim não posso engordar? Ele falou assim: você não pode engordar, porque se você engordar. Ah, olha que loucura! As células, né, que ele colocou, então eu fico assim: isso aqui era minha barriga, ela vai imaginar que ainda é barriga, então ela vai engordar, vai encher o teu seio, vai aumentar. Eu falei: imagina. Tá doido esse médico. Gente. Deu Voltei para outra. casa, fiquei sem saber se ia, ainda sem saber se ia fazer químio, que eu tava esperando um exame que eu fiz para falar que tipo de tratamento que ia fazer, sem saber se ia fazer químio, rádio, nada, eu tô comendo tudo, né, na porta. Eu sou viciada em chocolate, comendo, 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 engordei. Aí esses dias eu vendo no vídeo, inclusive, eu falei assim, tem alguma coisa estranha, eu tava vendo, tem alguma coisa estranha, eu falei, ah! O médico tava certo. Um tá maior do que o outro. É culpa do chocolate. Aí tem que fazer regime, né? Porque quando eu voltar lá, ele vai me dar uma bronca absurda. Estragou a minha obra de arte. Muito doideira, Ju. É muito doido. Eu nunca imaginei na minha vida que ele estivesse falando certo e é verdade. Mas aí é isso. Ai, Mara. Mara é minha amiga, uma das minhas melhores amigas, minha personal, inclusive, que eu tava fazendo aqueles exercícios que você perguntou, onde você tá fazendo exercício e tal. Eu tava reclamando pra ela, inclusive, ontem. Mara, tá pesando mais esse lado, tá meio assim. É complicado, hein? Eu acho que a gente tem que Fazer aí levar tudo cair. no bom humor. Tem que ser uma Sim, coisa, lógico, com né? Eu certeza. acho que faz parte da vida, gente. Eu vou chorar. Eu não, essa doença já é tão terrível. Quando a gente fala, parece que dá Verdade. aquela coisa de Harry Potter. Não sei se você curte, eu curto. Eu sou meio nerd nessas, geek nessas coisas. Então, tipo, Lord Voldemort. Ninguém fala o nome. Não, é câncer e acabou, entendeu? Então, a Beth, Certa. excelente técnica de handball, maravilhosa. Ah, a Mayra tá falando que tá pendendo pro lado esquerdo. Pois é, Mayra, tem que fazer agora, tem que equilibrar os exercícios. Verdade. Mas é isso. Mas fora isso, você me perguntou de dor, né? O pessoal tinha mandado pergunta de dor. Olha, veio anestesiado. Então, anestesiou a barriga, anestesiou. Eu ainda não estou sentindo aqui nada e a barriga está anestesiada ainda, que eu acho perfeito. Por quê? Porque quando saiu o resultado, finalmente, do que eu tinha que fazer de tratamento, que é a quimioterapia, não é a quimioterapia, aliás, a quimioterapia disse que no meu caso é sem benefícios a quimioterapia. Só que eu comecei, o meu oncologista falou que eu tenho que fazer o tratamento de hormonioterapia. Isso é um comprimido que eu tomo todo dia, no mínimo 5 anos eu vou ter que tomar esse comprimido. É um tratamento novo, na época da minha mãe, a gente nunca tinha ouvido falar. Então eu tomo todo dia esse comprimido que tem os seus efeitos colaterais, é óbvio. Tem dias que eu tô com uma dor de cabeça, hoje eu fiquei enjoada, mas assim, coisa leve.
Só que para a hormonoterapia funcionar, eu tenho que antecipar a minha menopausa. Então, para eu antecipar a minha menopausa, eu tenho que tomar uma injeção maravilhosa, que é do. Para, a agulha parece de caneta Bic, entendeu? Que é aplicada de 3 em 3 meses, da onde? Na barriga! Então, o fato de estar meio anestesiada ainda é maravilhoso, entendeu? Porque eu não sinto aplicada. Então, Verdade. fica lá, eu só sinto Eu creio, então. um pouquinho. Então, por enquanto, eu prefiro que ela continue anestesiada, porque assim eu não sinto que injeção, aquela super injeção. Mas aí os efeitos colaterais vão ser misturados por causa dessa injeção de antecipar a menopausa, então começar a sentir uns calores, aquela coisa toda, normal, quem passa por isso. A hormonioterapia, uma amiga minha que é médica falou que talvez que um dos sintomas seriam dores nas juntas, mas como eu pratico esporte já há muito tempo, então isso provavelmente não vai acontecer comigo, ocorrer se for é muito de leve. E aí, a Sim. semana que vem, eu vou no radio-oncologista, por quê? O meu oncologista falou que eu não preciso fazer radioterapia, mas o meu Tá mastologista bem. acha que eu preciso. Então aí lá vou eu de novo no outro médico para ele poder falar, faz, Perguntava. não faz. É. E aí eu vou, aí é só semana que vem que eu vou saber, que ele vai determinar aí o que que eu vou fazer. Mas olha, vou ser muito sincera. Se eu tiver que fazer, eu faço. E ainda mais se for para prevenção, porque a gente fica, quem tem essa doença, a gente fica encanada, entendeu? Com tudo. E eu vou ser mais. Eu conversei muito com a minha filha sobre isso. Que no começo eu falei assim: olha, não queria. A gente tem medo da químio, mas da químio a gente. É traumatizante, mas hoje em dia melhorou muito. Mas você tem a sensação de que tá fazendo efeito o negócio, porque aquilo é uma bomba, né? Já a hormonioterapia é um remédio que eu tomo todo dia. Então, você fica meio assim, será que isso realmente está combatendo o câncer e tudo mais? Está servindo também para prevenir para o outro lado? Então, a gente fica com essa dúvida. Então, eu perguntei 500 mil vezes para o médico, mas é só isso mesmo? Ele falou, Vanessa, no mínimo 5 anos tomando isso. Eu falei, então tá. E aí, acompanhando. A Ivana perguntou qual é o médico que é soberano? Boa pergunta, Ivana. É uma dúvida que eu tenho. Eu estava perguntando isso hoje em dia, se é o oncologista ou se é o mastologista. Bom, nenhum dos dois está vendo aí, né? Então, deixa eu ver. Nesse momento, vai ser o radio-oncologista que vai falar se eu vou ter que fazer ou não. Eu vou ser sincera. Se o radio-oncologista falar que eu tenho que fazer, eu vou fazer. O oncologista não quer, mas eu vou fazer, se ele falar que eu tenho que fazer. Porque o mastologista foi o primeiro médico que eu fui. Ele é especialista nisso. Então, sei lá, foi o bendito do médico que eu bati o santo, entendeu? Eu falei, é esse. Então, é o que eu falei. Se ele falar, tem que ficar de ponta cabeça, entendeu? A gente faz. E é isso. Tem, se tiver que fazer, a gente faz. Daniele, beijo pra você. Eu falo pra Bom, então caramba, você tem que me cortar. não, já estamos chegando já no final, mas você já respondeu praticamente todas. Então, que mensagem que você quer deixar para uma mulher que está enfrentando essa situação nesse momento? Acredite na vitória. Não desista em nenhum momento. Eu sei que você, vou falar como se estivesse falando direto, tá, mulher? Eu sei que você vai ter muito medo de morrer, porque é quando cai, todo mundo vai morrer um dia, mas é quando cai realmente a ficha de que a gente vai passar por essa vida, né? E é assustador. É uma palavra que mexe com a gente. É uma doença que é assustadora, porque a gente já viu tantas doenças terríveis e com curas, até mesmo a AIDS, que todo mundo falava, e hoje em dia a gente consegue, tem um tratamento, o pessoal tem um tratamento, tem uma sobrevida, e o câncer continua essa grande incógnita. Então, mas pense que já evoluiu muito. Hoje em dia tem outros tratamentos. É importante pensar positivo, é importante você ter um apoio emocional da sua família, é fundamental. Se você não tiver ninguém, se você não tiver uma família, procure uma rede de apoio.
tem centros que você pode conversar de apoios com mulheres sobreviventes do câncer de mama, que estão passando por isso, que nem tem o Instituto Neomama aqui em Santos, tem tantos outros institutos, tem no Guarujá também. Então, procure mulheres que estejam passando por isso, para elas dividirem com você a sua dor, o seu medo. Mas olha, vou dar uma dica principal: não deixe ninguém te derrubar. Não deixe ninguém chegar e falar para você: ah, coitadinha, meu Deus, tipo, aquela pessoa passa, meu Deus, vai morrer, coitada. Não, não deixa. Se fortaleça, você pode tudo. Você pode vencer, sim, porque ó, a cabeça faz milagres. E eu acredito numa força superior, acredito em Deus. Isso tudo. Procure ver coisas boas, coisas positivas. Faça o que você tiver que fazer. Se você gosta de meditar, medite. Pratique um esporte. É muito importante na sua recuperação. Para mim, fundamental a recuperação minha que eu estou tendo hoje em dia. Olha, já voltei a treinar, gente. Olha, eu operei esse lado. Ó, estou levantando o braço. Que bom. Tanta gente que não levanta, estou levantando. Isso para mim é coisa tão banal, você assim, ah, levantar o braço, mas quem passa por isso sabe Verdade. que simplesmente você levantar o braço, você poder tomar banho sozinha, poder lavar o seu cabelo sozinha, que eu não podia logo que eu saí da cirurgia, que isso é uma vitória. Então, se atente às pequenas vitórias. Se você estiver fazendo quimioterapia e ficar careca, linda, poderosa, amarra um lenço na cabeça, ou então põe uma peruca, e cada dia põe uma peruca azul, uma Verdade. peruca lilás, que nem a Ana Maria Braga, não tá de peruca, mas tá aí, ó, linda e maravilhosa, de cabelo Tá lavanda, certo. cabelo azul. Cada dia, uma dia tá de ruiva, outro dia tá loira. Meu, não fique triste. Você é mais do que o seu cabelo, você é muito mais do que a sua doença. Você é incrível. E só passa por isso mulheres incríveis, guerreiras, e somos todas guerreiras. E eu vou terminar dando de recado, uma coisa muito linda que a minha mãe, quando teve o câncer e fez a mastectomia, ela contou uma história para mim, que tem uma lenda das mulheres amazonas, né, que eram mulheres guerreiras e que elas decepavam, tiravam um dos seios para elas poderem lutar com arco e flecha. A gente tem essa história, tem lenda tanto de mulheres aqui em tribos indígenas do Brasil, né, filha? Minha filha tá lá, né, do Brasil, mas também tem na Grécia, também tem a lenda da Grécia, em vários lugares. Então, sinal que a gente é guerreira, que a gente pode tudo. Você pode tudo. É isso. É buscar viver a cada instante, aproveitar, não perder tempo com coisas bobas. Aí você percebe assim, cara, eu tenho que sorrir, eu tenho que ser feliz. Eu acordo e falo, obrigada, mais um dia, entendeu? E eu vi o pessoal tava ali, o Tico e Teco do Silver Surfboards. Eu ainda vou aprender a surfar, gente. Eu ainda vou aprender a surfar. Bruna, você tem aula de surf. Ela ganhou uma aula de surf, ela tem que surfar. Ah, tem, com certeza. Ela não toma sol. Ah, vai de protetor, vai com máscara, touca, essas coisas. A Bruna, ela é mais na parte de cultura, né? Que você chegou até a comentar, ela tem o Insta dela, que é o Faro de Arte, que fala sobre cinema, série, já é esse lado aí mais inteligente. Entendi. É convidado pro canal aí, quando quiser falar, pode Que vir, sem legal, não? problema. Que Tá legal, bom? muito legal. Esse dia a Ah, gente faz Beth, uma outra Ju. entrevista só de esporte, que eu vi que você conhece bastante gente. Você pode indicar pro canal aí, que aí já fica Nossa, mais tem um fácil monte de com gente você, né? maravilhosa para fazer. Então, a gente. E outra, eu vou querer. Não sei, né? Mas eu vou querer dar uma remada com você. Não sei se eu ainda consigo fazer isso quando eu era molequinho, né? Mas Claro que pra gente fazer consegue, claro que consegue. uma prática da sua vivência, né? Talvez na tribuna não vai dar, mas uma vivência da sua vida diária, pra gente fazer uma prática, tá Legal, bom? Uma entrevista prática, legal. tá Só bom? corremos cedo, hein? 6 da manhã. Ah, eu fui aqui sinalizado que eu ganhei a camiseta aqui da Vida Azul, tá? Que é meu patrocínio aqui do canal, então a coleção deles novas. Então eu tinha Que preparado no começo, legal! não deu, falei agora. Em homenagem a ela, eu coloquei a camiseta nova Que pra você, essa legal! entrevista, tá bom?
Muito obrigada, adorei, adorei mesmo. É, que de alguma maneira a gente está podendo passar uma energia positiva, uma mensagem positiva, é fundamental. Eu gosto muito e eu não tenho vergonha, as pessoas têm vergonha de me perguntar da mastectomia, como é que ficou. Eu falo porque eu acho que é uma coisa natural, então, e que é para o meu bem. Então é Tá isso. certo. Então, muito, muito legal mesmo poder passar essa mensagem, quem sabe ajudar outras pessoas, né? Que Com se não certeza. estão passando por câncer, mas de repente precisam de alguma um ânimo, uma energia positiva, de superação, eu espero poder ajudar dessa maneira, de alguma forma. Muito legal, obrigada mesmo. Galera, essa entrevista vai lá para o nosso canal Personal Psicocare no YouTube. É só colocar lá na lupinha, colocar Personal Psicocare. Já vai aparecer. E aí, logo, logo, daqui 10 minutinhos vai estar da Vanessa Faro lá também. Então, quem não viu, vai ver, vou passar para ela o link, ela vai passar para todo mundo aí que assistiu. Meus amigos, todo mundo já segue e já sabe como que é o canal. Tá bom? Faz inscrição lá, dá o like na entrevista dela e tá tudo certo. Valeu, Vanessa, a gente vai se falando. Muito Valeu, obrigado. beijo Boa noite. pessoal, obrigada, obrigada, beijo. Tchau, tchau.